Item de número 2 é o processo 48.500.004156/2016-21, que trata da prorrogação das resoluções homologatórias das permissionárias de distribuição que aderiram ao termo aditivo da Resolução Normativa número 704 de 2016, que definiu as regras de reajuste e revisão tarifária das permissionárias de serviço público de distribuição de energia elétrica. Relator, diretor André Peptoni da Nóbrega. Começar a ler o relatório do item 3, parágrafo 3º, e na 32ª reunião pública ordinária, realizada em 30 de agosto, a ANEEL prorrogou o prazo de vigência das tarifas praticadas de 24 permissionárias que assinaram o termo aditivo ao contrato de permissão e distribuição definido nos termos da Resolução Normativa 704. Essa decisão resultou na emissão da Resolução Homologatória 2134, de 30 de agosto. E as permissionárias Seraldis, Seriluz, Sermissões, Sertel e Copel passaram por reajuste ou revisão tarifária em 2016 na data definida nos respectivos aditivos. Portanto, não foi necessário prorrogar as tarifas dessas permissionárias. Então, por sua vez, até objeto aqui da instrução, restaram duas permissionárias, a CEPRAG e a Sertaja, que haviam enviado ofício em 16 de 2016 e o 41 de 2016, respectivamente, aceitando a nova regra dentro do prazo da Resolução 704. Mas, por problemas na correspondência, os respectivos termos aditivos não foram assinados a tempo para inclusão dessas permissionárias na Resolução Homologatória 2134-2016. Então, por meio da nota técnica 312, de 19 de setembro, a SGT recomendou prorrogar o prazo de vigência das resoluções homologatórias da CEPRAG e da Sertaja. É o relatório. A Procuradoria já se manifestou. Então, senhores diretores, a exemplo do que já foi feito para aquele outro universo, a proposta é prorrogar a resolução, só que eu estou no parágrafo 9, conforme lembra a SGT, além das tarifas de aplicação, é necessário prorrogar também outras tabelas e valores das resoluções homologatórias, que aprova o resultado do último processo tarifário de cada permissionário. E aqui a gente lista o que deve ser prorrogado também, como o benefício tarifário, percentual de desconto, serviços cobráveis, parâmetros para calcular o ERD, entre outros. Também a gente pontua que a subvenção da CDR passada pela Eletrobras às permissionárias relativas aos descontos tarifários e à redução equilibrada das tarifas, por terem valores atrelados às tarifas vigentes, também precisam ser prorrogados. E estou no parágrafo 12, a tabela 1 relaciona a resolução homologatória vigente, o período pelo qual as tarifas atuais da CEPRAG devem ser mantidas, e a tabela 2, os valores referentes à previsão de subsídio para essa permissionária. E a gente faz a mesma previsão para a Sertágio. Então, estou no parágrafo 14, apesar de serem prorrogadas as tarifas de aplicação de cada permissionária, nas quais estavam contidos todos os componentes financeiros contemplados no último cálculo tarifário, a diferença de receita maior ou a menor, decorrente de ter havido faturamento desses itens financeiros por mais de 12 meses, não serão corrigidos, pois nos termos aditivos assinados, consta que as tarifas, até o momento da assinatura, garantem o equilíbrio econômico e financeiro da permissionária. Assim, não cabe a correção de receita para ressarcir eventual ganho ou perda que a distribuidora possa obter com a prorrogação. Logo, senhores diretores, a partir da argumentação e das considerações apresentadas no processo 48.500.004156/2016-21, voto pelas resoluções homologatórias, minutas anexas, a fim de prorrogar o prazo de vigência das tarifas atualmente praticadas pelas permissionárias CEPRAG e Sertaja, segundo as tabelas 1, 2 e 3 desse voto, que assinaram o termo aditivo aos contratos de permissão e distribuição definidos nas resoluções 704 de 22 de março de 2016. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por prorrogar o prazo de vigência das tarifas atualmente praticado pelas cooperativas Sertaja, segundo as tabelas 1, 2 e 3 deste voto, que assinaram termo aditivo ao contrato de permissão e distribuição definidos nos termos da Resolução Normativa 704, 22 de março de 2016. Próximo item.